Se nós não tivermos uma definição explícita do que é, senhor presidente, o trabalho escravo, nós vamos fazer injustiça com os produtores do país. E vamos também fazer injustiça com aqueles trabalhadores que de fato forem maltratados e que de fato forem escravizados. Nós não vamos fazer uma lei genérica, nós não vamos deixar na interpretação de qualquer fiscal a caracterização de um trabalho escravo que pode expropriar o bem de uma família, e nós não vamos deixar também de forma frouxa uma caracterização que pode macular o setor produtivo brasileiro. O projeto define o que é o trabalho escravo. Ele foi colocado na pauta depois de ser aprovado pela comissão mista responsável por regulamentar dispositivos constitucionais. Depois de muito debate, os senadores decidiram votar primeiro a proposta de emenda à Constituição que prevê a expropriação de terras onde seja constatado esse tipo de trabalho. Nós não podemos discutir a regulamentação, ora, se ainda não apreciamos a PEC, a emenda constitucional.